Hoje vamos começar essa matéria trazendo uma explicação muito importante aos nossos telespectadores. Olha, por muito tempo, as nossas igrejas protestantes privavam os seus membros de participarem da política partidária. Infelizmente, muitos achavam que a política era coisa do diabo, né? Tudo é do diabo, não se envolve. Até hoje tem algumas pessoas que continuam pensando dessa maneira. Quando, na verdade, tudo isso não passa de um mito, não passa de uma fábula. A política é a arte de governar e a política faz parte de todos os âmbitos, de todos os lugares. A política faz parte da nossa vida em qualquer lugar, em qualquer momento. A igreja sempre apregoou que a política pertencia a Satanás, e isso é um outro equívoco. A política não pertence a Satanás. E por causa desse pensamento, fomos entregando o Brasil, entregando os três poderes nas mãos das pessoas corruptas. E hoje estamos colhendo o fruto desse pensamento medíocre e fanático. Não existe base bíblica para alguém defender essa tese. Nós, Igreja do Senhor Jesus, o que é que ele disse? O próprio Cristo disse: assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifique o vosso Pai que está nos céus. Só que algumas pessoas pensam que esse glorificar a Deus, ou brilhar, ou salgar, é entregar um folhetinho de porta em porta e dizer: Jesus te ama, quem quiser ser salvo, venha para minha casa, venha para minha paróquia, e tudo bem, se você não fizer esse dever de casa, você está condenado. Pensamento errado, farisaico, não tem nada a ver com o cristianismo autêntico, apregoado pelo Cristo Jesus. Esse é um pensamento legalista, Deus não está nesse tipo de coisa. Então note bem, as igrejas, o povo de Deus, o povo que professa fé no Senhor Jesus, precisa preparar os nossos jovens, prepará-los para os nossos adolescentes, para que amanhã ele seja um bom advogado, um bom promotor, um juiz, um bom professor, um bom político, para que lute não apenas pelos direitos do povo evangélico, para que não venha defender uma classe religiosa, mas que defenda os princípios eternos, aquilo que é bom, justo para a sociedade, Deus e família. Olha, gente, que coisa maravilhosa. Nossa cidade recebe hoje aqui o nosso deputado estadual, Kelps, que tem feito um trabalho extraordinário visitando todos os municípios do nosso estado. O que o trouxe aqui hoje? Santo Antônio é uma das cidades mais importantes do Agreste, do Rio Grande do Norte, uma cidade polo, e que quando Santo Antônio está mal, a região está mal. Então, nós chegamos aqui hoje de manhã, estamos visitando escolas, o pelotão, vendo os problemas da cidade, e vamos fazer a sessão da Assembleia ao vivo aqui de Santo Antônio. Claro, visitando os amigos, revendo amigos. Somos hoje no Sindicato dos Produtores Rurais e a gente está muito satisfeito de estar aqui em Santo Antônio, que é uma cidade onde tenho grandes amigos. Existe algum projeto para amenizar esse sofrimento, para recapear, recuperar as nossas rodovias estaduais? O grande problema das rodovias estaduais é que não há um programa sério de recuperação das estradas. Há essas operações tapa-buraco, que não aguentam uma chuva, e entra governo, sai governo, e a gente não tem um plano de recuperação da malha viária. Fazer calçamento, asfalto de qualidade em todo o Rio Grande do Norte é uma tábua de pirulitos, a buraqueira pelo estado. O que é que eu defendo? Que seja feito esse programa, e nenhum governador vai conseguir executar ele em 4 anos. Então a gente precisa parar de mentir, de dizer que vai recuperar tudo de uma vez só e fica fazendo a operação tapa-buraco. Fazer um projeto que seja de 10, de 12, de 16 anos e cada governador fique obrigado a fazer sua parte. Agora fazer estrada de qualidade, estrada que aguente chuva, que aguente caminhão pesado, que aí a gente vai ter frete mais barato, mais produção, mais impostos e mais emprego. Fala um pouco desse projeto RN é Minha Casa. Durante a pandemia, a gente não pôde viajar. A gente ficou distante das pessoas. E eu adoro viajar pelo interior do Rio Grande do Norte, sempre viajei muito. E aí eu precisava voltar para as ruas do Rio Grande do Norte, para as cidades, de forma intensa e para tirar o atraso. Chamei minha família, combinamos passar 30 dias na estrada, direto, sem dormir nem um dia em Natal. Alugamos um carro, que é um ônibus, é um motorhome, que é uma casa sobre rodas. Tem quarto, tem banheiro, estamos viajando com 8 pessoas, tem cozinha, tem sala. E aí a gente dorme nas ruas das cidades, dentro do carro, e estamos rodando o Rio Grande do Norte. E hoje é o dia de Santo Antônio, que aqui a gente se sente bem, e se sente bem em todo o estado, porque o Rio Grande do Norte é a minha casa. Ele que está visitando todos os municípios
do Rio Grande do Norte e hoje chegou até Santo Antônio do Salto. Dá aproveitar e ouvir o nosso deputado, o que ele tem a dizer. Já está com uma espécie de trilha, né? Um ônibus, olha aqui, ó. O RN é a minha casa. A intenção é ficar 30 dias visitando todos os municípios do Rio Grande do Norte. Vamos saber de perto, conhecer um pouco da história do deputado Kelpis, deputado estadual. Estou com a Luciana Bezerra, esposa do Kelpis. Como é que é andar dentro dessa casa improvisada? Muito interessante, muito bom. É uma vida diferente, né? Eu estou dizendo assim, eu estou saindo totalmente da minha zona de conforto e estou vindo aqui para uma outra missão. Então, sempre quando a gente sai da nossa zona de conforto, tem muito ponto positivo. E conhecer o Rio Grande do Norte, eu já conheço muito bem, mas dentro da minha casa fica perfeito. Janiel, né? Janiel, os desafios que vocês têm encontrado hoje no nosso estado? Hoje a gente está caminhando, estamos no sétimo dia de viagem. É uma viagem muito boa, porque a gente penetra as profundezas do estado, né? As profundezas, a gente quer dizer que a gente vai até por lugares mais distantes. Por exemplo, aqui a gente teve em Água Nova, lá no Alto Oeste, uma cidade da quase 500 quilômetros de Natal. E sem dúvida nenhuma, o principal problema que a gente encontra são as estradas. Quando a gente sai das BRs e entra nas RNs, a gente vê a diferença de como o cuidado e o zelo tem com as estradas do estado. A gente está vendo aí que o estado, nos últimos anos, ele foi abandonado, e as estradas é um reflexo disso. Não só, a gente, por exemplo, o carro teve um probleminha na roda, de a gente saindo de Iaçu para Triunfo, uma estrada muito ruim, e que ontem, inclusive, foi tema da pronunciamento de Kelpis na Assembleia. Deputado, nós temos um problema muito sério com esse ginásio que está abandonado. Aliás, existe uma imensidão de obras nesse RN, obras que foram abandonadas, as chamadas elefante branco, como esse ginásio aqui, que, de certa forma, faz falta na vida dos nossos alunos aqui, mais de 1.000 alunos nessa escola. Educação, eu sou filho de pobre, que venci na vida pela educação e fui o primeiro a ter diploma universitário da minha família. Então, eu sei qual é a revolução que um jovem, um menino ou uma menina pobre ter acesso à educação causa na família. Para isso, você tem que ter escola boa, servidores bem remunerados e boa estrutura. E escola não é só sala de aula, escola também é o entorno dela. A criança tem que sentir que a escola atende todas as demandas dela e a criança precisa ter um espaço adequado para fazer esporte. Um ginásio nesse formato, abandonado, além de ser uma agressão ao patrimônio público, ao visual da cidade, é um descaso com as crianças de Santo Antônio e da região. Então, bem-vindo à nossa região e espero que tenha sucesso no seu trabalho. Vamos avançar sempre. Deus abençoe. Tá, joia, muito obrigado. Tudo de bom para vocês. E você está querendo saber de quê? O que é que está acontecendo aqui? Ah, e você acha que eu sou vigia da cidade? Não, mas você é o meu representante. Cuide, abre o jogo. Cuide. Cuide, é? É, diga logo para mim passar para os outros. Bora, irmão. Bora, é o que, Thiago? Isso aqui? Você é primo do seu Xixico, não? Não, sou vizinho. É vizinho? Bora. O homem bomba também? Você é primo do que é um tanque de guerra? Não sou bandido, não, mas o quê? Experiência dos bandidos, que não sou bandido, né, Marco? Diga aí, você quer desenrolado para mim, homem? É a visita de um deputado, Kelpis. É? É. É bom. Olá, quando pensar em saúde, pensa na Clínica Biolab, principalmente com esse surto de pandemia e tantas outras enfermidades. A Clínica Biolab está instalada aqui em Santo Antônio desde 2014. Uma clínica que tem sido referência em, principalmente, exames, né? E a entrega no mesmo dia. Você pode procurar a Clínica Biolab aqui de segunda a sexta, das 6 às 17 horas, aos sábados, de 6 a meio-dia. E agora tem novidade. A clínica está investindo num novo equipamento que faz exame de sódio e potássio. Quem faz esses exames ganha gratuitamente o exame de cloro. Então, não fica aí, gente. Nós temos especialidades aqui, ó. É muita coisa boa e um preço acessível, um preço que cabe no seu bolso, um preço popular. Faz contato
O telefone está aqui na legenda. Aguardamos a sua presença aqui em Santo Antônio, na Clínica Biolab, que fica às margens da 003, saída para São José do Campestre, em frente à Academia Corpo e Forma.